Olá, aqui é o Mauro, canal do Mauro Bonsai. Fizemos a poda da nossa buxinga e sobrou todo esse material aqui. O que vamos fazer? Vamos aproveitar ele, né? Vamos fazer umas estacas para ver se algumas pega, né? Dá bastante material aqui, dá para a gente tirar bastante muda de buxinga. Vamos lá. Vou cortar umas grandes para ver se elas brotam. Pequena, verdinha, eu sei que brota. Agora essas grandes assim, de madeira mais grossa, não sei se brota. Assim brota bem, ó. Assim brota bem. Eu já tirei bastante mudinha desse jeito. Agora grossa, assim, não sei te dizer. Vamos fazer um teste, né? Vamos fazer um teste. Quem sabe pega, né? Dá uma diminuída aqui, ó. Se pegar, olha, já sai uma arvorezinha pequenininha, né? Assim pega, vamos ver. Olha esse tronco bonito. Vamos cortar um aqui. Aí, ó. Que beleza. Agora vamos arrumar um lugar para plantar elas, né? Uma caixote, um balde com areia. Tem um card aí em cima com o vídeo da onde eu tirei essas mudas. Ok? Vamos plantar elas agora. Eu arrumei uma bacia e vou colocar dessa areia fina, torrada mesmo. Aí a gente faz isso. Vamos plantando elas aqui, ó. Quem sabe algumas pegam, né? Aqui nós estamos fazendo nesse canal agora só vídeos sobre bonsai. As rosas do deserto continua lá no canal Mauro Rosas do Deserto. O link do canal vai estar aí em cima também. Mas aqui é só bonsai agora. E lá no outro canal só rosa do deserto. Primeiro era tudo misturado, né? Tudo junto, rosa do deserto, bonsai. Mas agora nós separamos. Então quem gostar da arte da Rosa do Deserto, já vai lá no canal, já se inscreve lá, porque lá tem todas as dicas de Rosa do Deserto. E aqui é só bonsai. Então já quem está chegando aí no canal, já vai se inscrevendo, né? Deixando aí seu joinha no vídeo. Beleza? E aí, assim nós vamos fazendo as nossas estaquinhas para os nossos futuros bonsai.
Então, nós vamos levar ela ali no viveiro, por na meia sombra, num lugar onde não bate muito sol, e torcer para algumas pegarem. Nem todas pegam, né? Claro. Então já vai ali, já vai se inscrevendo ali no canal Mauro Bonsai, que aqui nós temos as dicas de bonsai. Um grande abraço e até o próximo. Tchau!